Dicas para vocês. Eles dizem o resultado e vocês têm que fazer os dois números que estão multiplicados, por exemplo. Este é 8 vezes 6. 36 é 4 vezes 9. 2. Gente, e também quando aparece uma bola e um risco, não quer dizer que é proibido usar o número que está por dentro da bola e o risco, ok, gente? Estou a vos dar dicas. 36 é essa. Vejam, gente, agora apareceu o 4 que é proibido usar o 4. Pode usar assim. 27 aqui a mostrar a vocês, se vocês estão no segundo ano para o ano vão fazer isto, usar as técnicas, ou quem está no terceiro ano vai fazer isto, como eu, no terceiro ano eu vou fazer isto. É 7 vezes 4. Agora aqui é 5 vezes 8, né? Como vocês estão vendo, vocês sabem disso. Agora, 8 vezes 10. Esta cruzinha aqui quer dizer vezes e tem tempo por dentro dela, é por isso que ela vai ficar branca ao longo do tempo. Mas se tu acertas um número, elas já recuperam. Por exemplo, 9, 1, 3, já encheu, ok? Mais 3. Para eu vos ensinar mais dicas das tabuadas, né? Ou se vocês pedirem nos comentários. Me enganei aqui. Gente, eu me enganei, então eu vou começar de novo. Já comecei, agora é 5. Agora é 4. Vou começar a 15, né? Gente, eu vou fazer isto tudo, depois mostro. Gente, acabei com 36 setas a dizer erradas, como vocês podem ver lá em cima. Está. Acabou. Foi em 1 minuto e 56 segundos. Estou no lugar em 6.748. Sei lá. Sei lá. 6. O meu rank é 6.748. O meu recorde é de 1,56 segundos e 952 milésimos. E foi o último jogo, este jogo aqui. Então é isso, malta. Não se esquecem de deixar o like, de subscrever o canal e ativar o sininho de notificações para receberem todos os vídeos que eu faço. Ok, gente? Este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau!